Sucesso de vendas e de prêmios, o Fiat Argo tem bons motivos para agradar ao consumidor. Veja. Com o sobe e desce do mercado automotivo brasileiro, a Fiat também enfrentou seus problemas e vem, com muito esforço, tentando recuperar o espaço perdido. E nas últimas cartadas, a Fiat tem acertado a mão e agradado com lançamentos que, além de uma boa resposta nos números, tem um aval de quem mais interessa, o consumidor. O Fiat Argo, por exemplo, foi um dos modelos premiados no ano passado e mostrou ser uma boa aposta da montadora no segmento de entrada. O programa Bahia Motor testou os modelos 1.0 e 1.8 e resolveu ouvir a opinião de um consumidor proprietário de um Argo 1.0 Drive sobre os dois modelos. O consultor Alexandre Reis não poupou elogios ao modelo com motor 1.0 e câmbio manual. Eu tenho o Argo tem um ano, comprei um Argo preto drive, ele é 1.0 completo, tem a tela de touchscreen, direção elétrica, eu gosto, eu já tive quatro carros meus, dos carros meus, o Argo 1.0, na minha opinião, foi o melhor. Por quê? Porque eu gosto de carro de retomada. Então, por ser 1.0, ele tem um torque de arrancada muito bom, uma retomada muito boa. Outra coisa interessante do Argo é a marcha dele. É uma marcha muito gostosa de se passar, o mecânico. Muito gostosa, muito macia. O banco é um banco gostoso, confortável, que te acopla, ele te encaixa legal no carro. Sem falar também a dirigibilidade do carro, é um carro muito amplo, você consegue ver o chão corretamente, você vê o retrovisor, tem tudo o campo visual do automóvel, e sem falar do volante elétrico. É um volante extremamente leve, que como eu gosto de dirigir, eu gosto de coisas práticas, até brinco com minha esposa que ele parado, eu faço assim com o carro, ele gira. Então ele é muito gostoso, mesmo com ar-condicionado. É um carro, econômico em Salvador, ele faz uma média de 10.4 no álcool, só uso álcool, não uso gasolina. Mas o Bahia Motor queria saber sobre o modelo Argo Precision 1.8, que diferente do carro do consultor, tem o mesmo motor que equipa a Renegade e a Toro. O motor é flex, 4 cilindros, com 135 cavalos de potência quando movido a gasolina e 139 com etanol. Olha, bem diferente, porque a dirigibilidade é a mesma, né? Porque o carro é o mesmo interno, muda algumas coisas, né? Como ar digital, o encosto pro branco, pro motorista, que realmente é uma coisa bem legal. Você dirige muito mais confortável, a pegada também por causa do banco do volante em couro. Mas o legal mesmo é a questão do Tiptronic, que você sente o carro e fica bem esportivo. E é 1.8 num carro pequeno, ou seja, ele é bem potente por um carro pequeno 1.8. Agora, o mais legal é que o câmbio dele tá vindo automático, não é automatizado, é automático. Ou seja, ele tem uma retomada muito legal por ser leve o carro. Por exemplo, eu gosto de carro mecânico. Por quê? Eu gosto de retomada. Então, por exemplo, vou fazer uma retomada aqui, ó. Ele responde à altura. Ó. Ele responde à altura, mesmo sendo um carro automático. Então, achei muito legal, muito bacana. O carro vem com uma esportividade bem interessante. E esse Tiptronic aqui dá um quê de competição, né? Que o cara que gosta de velocidade, ele vai gostar bastante desse carro. Uma queixa aqui, outra pequena queixa ali. Mas nada que atrapalhe o resultado apresentado pelo Fiat Argo 1.8 Precision. O modelo vem com câmbio automático de 6 velocidades, direção elétrica, airbags centrais e laterais, esse como opcionais. Além do interior com boa qualidade, o modelo traz equipamentos de segurança de série, como assistente de partida em rampa, cinto de segurança de 3 pontos para todos os ocupantes, câmera de ré, piloto automático, entre outros. Bancos de couro, ar-condicionado digital, espelhos, retrovisores elétricos e rebatíveis são mais alguns dos itens do carro, que também tem chave presencial, sensor crepuscular e de chuva, rodas de liga leve de 15 polegadas ou 16 como opcionais.
No geral, como se vê, o consumidor tem razão em destacar vários argumentos para comprovar que o Argo foi uma aposta certa da Fiat. O modelo agrada e é um caminho a ser seguido para a montadora voltar a brigar pelas primeiras posições do mercado.